Olá, veja agora os destaques <laughs> da sessão plenária desta terça-feira, dia 4 de setembro. A tribuna livre será ocupada pela Seixanoier do Brasil. O orador Ney Antônio Frasóquio vai falar sobre o trabalho da entidade na cidade. Na ordem do dia. Beleza. Olá, veja agora os destaques da sessão plenária desta terça-feira, dia 4 de setembro. A Tribuna Livre será ocupada pela Seixas do Brasil, que vai falar sobre o trabalho da entidade. O orador é Ney Antônio Frassóquio. Na ordem do dia, discussão única e votação de três moções de congratulações. A primeira. É para a servidora Silvia Regina Iensen, pelos 37 anos de trabalho de atuação na Prefeitura Municipal de Santa Maria. Essa é de autoria da vereadora Lucy Duartes, a tia da moto. A segunda moção é de, de autoria do vereador Deco, André Agne Domingues. E sugere o envio de homenagem a Maringá Metais pela atuação empresarial e a gestão de sustentabilidade ambiental aqui em Santa Maria. A terceira e última moção em votação é para a construtora Icosaedro, pelo aniversário de 15 anos da empresa. Essa moção é de autoria do vereador Juliano Soares, o Juba. Os vereadores apreciam também a prorrogação do prazo da comissão especial que acompanha as tratativas que apoiam o movimento do Sindicato dos Trabalhadores dos Correios. Caso aprovado, a comissão segue os trabalhos por mais 30 dias. Em primeira discussão, projeto de lei de autoria do vereador Admar Poçobon, que acrescenta parágrafo único ao artigo 1 e altera o artigo 2 da Lei Municipal 5773 de 2013. O texto incluído pelo vereador trata sobre o fornecimento de canudos em estabelecimentos comerciais. O projeto de lei propõe que sejam oferecidos apenas canudos de papel biodegradável. Fique conosco e acompanhe a sessão que começa agora. TV Câmara, a tela da cidadania TV Câmara. Ok, bom dia a todos. Peço silêncio no plenário e nas galerias. Para darmos início à nossa sessão de hoje, Boletim Legislativo número 53 de 2018, sessão plenária ordinária, dia 4 de setembro de 2018, às 9 horas da manhã, local plenário da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Peço para a nossa primeira secretária, vereadora Lucia Tia da Moto, verificação de cor. Vereador Adelar Vargas Bolinha, em plenário. Vereadora Admar Possobou em plenário, Vereador Alexandre Vargas em plenário, Vereador André Domingues, Deco. Vereadora Professora Celita. Vereador Daniel Diniz em plenário, Vereador Doutora Deiley. Vereador Dr. Francisco em plenário, Vereador João Chaves em plenário, Vereador João Caos, Vereador Jorge Tendrade Jorgão em plenário. Vereador Juliano Soares Juba, em plenário. Vereador Leopoldo Uschlach, Alemão do Gás, em plenário. Vereadora Professora Lucícia da Mota, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badic Maneco, em plenário. Vereador Doutora Cida Brizola. Vereador Marião Mortari, em plenário. Vereador Doutor Ovidio Maia. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo, viagem autorizada. o senhor presidente. Discussão e votação de ata. Ata número 048, barra 2018, da sessão plenária ordinária do dia 21 de 8 de 2018, atas enviadas aos gabinetes via correio eletrônico no dia 3 de setembro de 2018, às 8 horas e 44 minutos. Em discussão, não havendo quem queira discutir. Vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a ato permaneçam como estão. E os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Para conhecimento do plenário, requerimentos de vereadores. Pedidos de providência e informações ao Poder Executivo Municipal e a diversos órgãos dos seguintes vereadores. Vereador Leopoldo Uschulak, Alemão do Gás vereador Valdir Oliveira, vereador Juliano Soares Juba, vereador Alexandre Vargas, vereador doutor Ovidio Maia, vereadora doutora Deile Silva, vereador Adelar Vargas Bolinha. Proposições recebidas. Primeiro, projeto de sugestão número 0038-2018 de autoria do vereador Francisco, doutor Francisco, Entrada 30 de 8 de 2018, cria o Conselho Municipal da Juventude de Santa Maria e dá outras providências. Segundo, projeto de lei número 8744, 2018, de autoria da vereadora doutora Daly, entrada 30 de 8 de 2018, inclui no calendário oficial do município de Santa Maria a balada inclusiva. Terceiro, Projeto de Lei número 8745/2018, de autoria da vereadora doutora Deiley, entrada 30 de 8 de 2018, Insere o inciso 1º e inciso 2º do artigo 1º da Lei Municipal número 3127 de 17 de julho de 1989. Relatórios de viagem. Servidora Leandra Medianeira Pereira Lencina. Destino Porto Alegre, data da saída, 8 de 8 de 2018, data de retorno, 10 de 8 de 2018. Objetivo: participar do curso soci Socialiatoria e Prática Plano de Trabalho com demonstração de plataforma. Então, como foi pedido o espaço da liderança do Partido dos Trabalhadores. Chamo os vereadores até a mesa da presidência para essa rápida reunião com o senhor Josué. Sr. Josué se encontra? Sindicato dos Servidores da Justiça do Rio Grande do Sul. Convido então os nossos senhores vereadores para, no espaço de 10 minutos, temos essa reunião. Prazer, senhor José. Dando a palavra para... para a liderança do Partido dos Trabalhadores, e logo após, o senhor José. Ordem do dia. Entramos, então, na ordem do dia. Peço para a nossa primeira secretária verificação de quórum. Vereador Adelar Vargas Bolinha em plenário. vereadora Admar Poçobon em plenário. Vereador Alexandre Vargas em plenário. Vereador André Domingues em plenário. Vereadora Professora Celita em plenário. Vereador Daniel Diniz em plenário. Vereadora Doutora Daly, Vereador Doutor Francisco em plenário. Vereador João Chaves em plenário. Vereador João Caos em plenário. Vereador Jorge Trindade Jorjão em plenário. Vereador Juliano Soares Juba é em plenário. Vereador Leopoldo Schulac, Alemão do Gás, é em plenário. Vereadora professora Luci, tia da Moto é em plenário. Vereador Luciano Guerra é em plenário. Vereador Manuel Batik, Maneco é em plenário. Vereadora doutora Cida Brizola é em plenário. Vereador Maria Mortari é em plenário. Vereador Ovídio Maia, é em plenário. Vereador Valdir Oliveira é em plenário. Vereador Vanderlei Araújo viagem autorizada. Agora, senhor presidente. Obrigado, vereador Luci. Peço silêncio novamente aos senhores vereadores, nas nossas galerias, pois entramos agora na discussão única e votação. Número 1, um, moção de congratulação número 88-40, 2018, da autoria da professora Lucia Tia da Moto, Ementa, requer envio de moção de congratulações à senhora Silvia Regina Jensen pelos 37 anos de serviços prestados. À Prefeitura Municipal de Santa Maria. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Então, convido, então, a senhora Silvia Regina Jensen a participar conosco aqui da mesa dos trabalhos, por favor. Na sequência, passo a palavra, então, para... Vereadora Lucia Tia da Moto, pelo período regimental de até 10 minutos, para a defesa da sua moção. Em primeiro lugar, bom dia ao nobre colega presidente dessa casa, aos colegas vereadores e vereadoras, e uma saudação à minha equipe de colegas da Secretaria Municipal de Educação, a Dani, a Anne, uma saudação também ao funcionário Elton, da Secretaria de Mobilidade Urbana, a professora Vera a professora Silvana, ao Eduardo colega da Silvia, ao nosso amigo Alexandre de Grande que se fazem presente nesta casa neste momento que para mim Silvia é um momento ímpar, um momento de uma alegria imensa poder ser porta voz dos 21 vereadores em prestar essa homenagem a ti e casualmente essa homenagem no dia do teu aniversário. Parabéns de todos nós por estar completando mais um ano de alegria para nós todos neste mundo. Nesta manhã iremos homenagear Silvia Regina Iense, e, e que por uma feliz coincidência a homenageada está no dia do seu aniversário hoje, 4 de setembro. Silvia, é filha de José Iense e de Iense, natural de Santa Maria. É formada em letras pela Faculdade Imaculada Conceição, atual Universidade Franciscana, e em pedagogia pela Universidade Federal de Santa Maria. Atualmente, Silvia é cerimonialista dos eventos que a prefeitura promove, ao lado do colega Eduardo, que passou a dividir a função este ano. Cerimonial se refere a toda a organização do evento englobando a sua programação formalidades e normas que devem estar presentes em uma cerimônia nele estão reunidas todas as regras que devem ser seguidas como etapas da organização do evento e o que deve ser feito durante o evento em si de que forma os participantes devem estar distribuídos no local quem deve falar o que e quando esta é a função de uma cerimonialista? Silvia começou a trabalhar na prefeitura no ano de 82 e, lo e logo foi cedida para o cartório eleitoral. Quando Evandro Bair assumiu a prefeitura em 89, começou a atuar na Secretaria de Educação no setor de coordenação de transporte escolar, o que lhe permitiu... Conhecer os distritos, as comunidades rurais, a realidade das escolas que, muita, que tinham muitas dificuldades na época. E foi nesse período que conheci. Eu trabalhava como coordenadora da evasão escolar e tive o prazer de muitas estradas correr com a Silvia, nos ônibus, nos carros da secretaria, para ver onde moravam aquelas crianças. Foi uma experiência ímpar para mim. Trabalhar contigo foi um dos maiores aprendizados que tive na minha carreira profissional. Seu primeiro trabalho como cidadinalista foi na Secretaria de Educação em 89, apresentando o desfile de 7 e 20 de setembro. É, e Silvia, quando tu estás apresentando o dia 20 de setembro, é um orgulho para nós gaúchas ter ver o piochada em cima. Daquele palanque como uma verdadeira gaúcha de Santa Maria. Após um período na Secretaria de Educação, Silvia foi trabalhar na Secretaria de Cultura e, nessa época, foi criada a Secretaria de Comunicação pelo professor Orlando Fonseca. Foi ser o secretário de Comunicação a partir desse momento. Efetivamente, começou o seu trabalho como mestre de cerimônia. Em 2010, teve que se ausentar do serviço por nove meses para o tratamento de um câncer, retornou fortalecida, menos aflita, vivendo um dia a cada vez. Depois dessa pausa, começou a se envolver em campanhas de diversas cidades para medula, doação de medula óssea, plaquetas, ações na pecan na Casa Maria. São pequenas ações, devido ao pouco tempo que possui. Para Silvia, a cura da doença foi um renascer. Em sua vida, foi um período de muita fé, luta e muito apoio. Silvia, só quem passou por isso, como nós passamos, é que conseguimos entender o quanto a vida é importante e o quanto nós temos que deixar de lado pecuinhas, nós temos que deixar de lado intrigas, nós temos que deixar de lado o pensar no mal do outro, porque o mal do outro também, com certeza, será o nosso mal. Porque nós renascemos para a vida, mas muitos, infelizmente, tem, passam por isso, renascem para a vida, ou até algum membro da sua família renasce para a vida, mas não aprenderam que a vida é o mais importante de tudo e que o amor ao próximo é o que nos faz hoje continuar lutando pelos nossos ideais. São 37 anos de serviço público e 29 anos atuando como seriminalista. Em inauguração de escolas, pontes, prédios e demais eventos, até ordens de serviço. Também é chamada em eventos da Assembleia Legislativa e do Governo do Estado, independente de partido político. Atua nas comissões executivas da Semana Farroupilha e Semana da Pátria. E, Silvia, não pretende parar. É apaixonada pelo que faz. Mas, Silvia, só quem tem paixão. Ao que faz, não tem dia, não tem hora, não tem cargo horário. Quem ama aquilo que faz, como você ama, como eu amo, com certeza vamos estar sempre apostas para prestar o nosso serviço a quem a nós requisita. Para ela, não importa o número de convidados ou o tamanho do evento ou inauguração, porque a sua dedicação e empenho será o mesmo. Silvia esteve presente. No lançamento da pedra fundamental que inaugurou o Hospital Regional, isto foi durante o governo de Ieda Cruz. Ela não pôde estar na inauguração da parte ambulatorial do hospital, porque estava em outro evento. E existe uma obra que gostaria de inaugurar, e esta obra é o Hospital Regional. Porque nós que passamos uma boa parte da nossa Algum período da nossa vida dentro do hospital, soubemos o quanto faz falta para aquelas pessoas que precisam de um atendimento diferenciado, como nós precisamos. Mas seu trabalho não foi somente alegria. Silva recorda de um momento em que foi chamada para fazer cerimônia, cerimônia para prestar homenagem à sua amiga Cris, que faleceu em um acidente. As cinzas foram veladas no plenarinho desta casa. Nesse episódio, a emoção falou mais alto. Toda semana, Silvia tem um evento, e seus amigos dizem que não pode ver um microfone. Silvia nasceu para exercer essa profissão, e é muito feliz no que faz. Tem um, um detalhe da Silvia que não está aqui neste papel, que eu até pedi para nem colocar, porque eu fazia. Faço questão de dizer para ti, Silvia, olhando nos teus olhos, tu tens uma voz maravilhosa. E quando te chamam para cantar, tu deixa muitos cantores no chinelo. Porque realmente tu tens o dom, não só da palavra, mas tu também tens o dom da música. E ainda vamos ter nessa casa, com certeza, a oportunidade de te ver usar esse microfone, não para o cerimonial, mas sim para abrilhantar uma sessão nossa com a sua belíssima voz cantando uma melodia para nós. Por toda essa história de vida profissional e pessoal da Silvia, que está recebendo esta homenagem, e eu peço a todos os meus colegas, peço ao João Caos, ao Juba, ao André, à Cida, ao João Chaves, ao Francisco, ao Ademar, ao Maneco, ao Diniz, ao Jorjão, ao Valdir Oliveira, ao Luciano, a Celita, ao Mortari e ao Lemão, que somem-se a mim. Ao nosso presidente Alexandre, ao Bolinha, que somem-se a mim em aprovar essa moção que muitas poucas pessoas Dedicam tanto amor àquilo que faz como a nossa colega Silvia. Silvia, eu não poderia deixar passar em branco o teu aniversário sem te homenagear que esta foi a primeira oportunidade que tive, e pode ter certeza. Todos nós estamos contigo, do teu lado, e te abraçando e beijando o teu coração, porque assim tu merece. Muito obrigada. Obrigado, vereadora Luci, pelas considerações. Então, continuamos no regime de discussão. Sempre a gente salienta em todas as sessões que o nosso regimento manda a gente falar que a discussão é feita um a favor e outro contra. Então, sou obrigado a perguntar se tem algum vereador contrário a essa moção. Não havendo nenhum vereador contrário a essa moção, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção permaneçam como estão e os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado pela totalidade dos vereadores presentes. Suspendo a sessão por 10 minutos para tirarmos então uma foto. Com a senhora Silvia, Iense, Silvia né? Iense, Silvia Regina e com todos os senhores vereadores. Logo após, mesmo com essa suspensão, o vereador André Domingues também tem uma moção ao senhor Fábio Alexandre Fávaro. E o vereador Juliano Soares também tiraremos uma foto na sequência com a Nensir Flores da Silvia, filho. Suspendo a sessão então por 10 minutos. Eita, que tá todos ali... Som, som, teste, TV Crama está ok? Voltamos então à nossa sessão de hoje, pedindo à nossa primeira secretária, vereadora Luci, verificação de quórum. Vereador Adelardo Vargas, bolinha aí em plenário. Vereadora de Mário Bom em plenário, Vereadora Alexandre Vargas em plenário, Vereador André Domingues em plenário, Vereadora professora Celita em plenário, Vereador Daniel Diniz em plenário, Vereadora Dra. Deyle, Vereador Dra. Francisco em plenário, Vereador João Chaves em plenário, Vereador João Carlos em plenário, Vereador Jorge Trindade, Jorjão em plenário, Vereador Juliano Soares Juba em plenário, Vereador Leopoldo Alemão do Gás, em plenário. Vereadora professora da mota em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badic, Maneco, em plenário. Vereadora doutora Cida Brizola, em plenário. Vereador Marion Mortari, em plenário. Vereador Ovidio Maia, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo, viagem autorizada. Acoram, senhor presidente. Peço novamente silêncio nas galerias dos senhores vereadores. Número 2, moção de congratulação número 1133, Meia-2018, por favor, vereador Luci. De autoria do vereador André Domingues Deco, requer o um envio de moção de congratulações a Maringá Metais por sua atuação empresarial e sua gestão de sustentabilidade ambiental no município de Santa Maria. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Senhor presidente, colegas vereadores, aqui estamos. Vereador André Domingues, só um minutinho. Vou Perfeito. pedir silêncio nas galerias para o ah. senhor poder falar. Só aguardar um minutinho até as pessoas ficarem em silêncio. Chamo até a mesa, por favor, dos trabalhos, o senhor Fábio Alexandre Fávaro, para compor conosco a mesa aqui, durante a moção do vereador André Domingues. Por favor, vereador André Domingos, o senhor tem 10 minutos para defender a sua moção. Obrigado, senhor presidente, colegas vereadores. Efetivamente, esta é a casa do povo. E nada mais comum na casa do povo que este burburinho, que esta energia, que esta agitação. São os diálogos que caracterizam efetivamente o regime democrático. E caracteriza o regime democrático o reconhecimento dos bons valores. Dos bons exemplos das pessoas que fazem parte da comunidade, contribuindo, construindo uma Santa Maria melhor. Pois estamos aqui hoje para propor esta moção de congratulação, como um reconhecimento, como a promoção de uma empresa que muito tem feito por Santa Maria e região digo que num raio de 300 km inúmeras centenas empresas que contam com o apoio da Maringá Metais para reduzir o volume de resíduos que são encaminhados diariamente para o nosso aterro. E permita aqui, Fábio, fazer uma exposição de como nós nos conhecemos. Eu, então, secretário do Meio Ambiente, em Santa Maria, acompanhando uma crise em virtude do elevado número de garrafas de vidro sendo encaminhadas para o aterro, porque, sim, é possível colocar vidro em contêiner, é possível colocar vidro no lixo normal, e este volume gigantesco de resíduos acaba indo para o nosso aterro, aumentando o custo que a prefeitura tem. Automaticamente, que a Sociedade de Santa Maria tem para uma destinação incorreta deste tipo de resíduos. Muitos empresários foram nos procurar na Secretaria do Meio Ambiente pedindo uma solução urgente, porque a única empresa que recolhe vidros em toda a região central é a Maringá Metais. Só por isso, Fábio, passei a denominar naquele momento a tua empresa como uma empresa amiga do meio ambiente. E perceba que tantas outras pessoas passaram a te seguir, passaram a te procurar para promover também o trabalho. E tudo de uma forma muito acolhedora, uma forma muito humana, muito séria, muito responsável, sempre acolheu a todos. Nós testemunhamos centenas de trabalhadores que são acolhidos por ti, pela Marciane, e por todos os colaboradores da Maringá Metais para no trabalho diário de retirar das ruas um volume de toneladas de alumínio, ferro, plástico, papel, vidro e que dão a correta destinação a partir da reciclagem do reaproveitamento que os, os teus caminhões transportam. Eu diria transportam vida transportam o alimento, transportam a perspectiva de dignificar a existência da família através de um trabalho que tem sido cada dia mais honrado, mais nobre e indispensável a uma cidade que se quer sustentável. Não é apenas a cidade de, uma ideia de cidade resiliente, nós nos acostumarmos com essas montanhas de lixo, e a Maringá Metais vai além. Quando nós vamos praticar uma atividade para arrecadar resíduos eletroeletrônicos, a Maringá está presente. Diga-se de passagem, foi o Fábio e a Marciane que acolheram e deram toda a estrutura para esta associação que se criou graças a vocês. De recolhimento e destinação de materiais de resíduos eletroeletrônicos. É importante que você diga isso, Fábio, que você promova isso, para que outras pessoas tenham a coragem e a capacidade de empreendedorismo que tu tens, que a Marciane tem e que tratam todos de forma igual, do mais rico ao mais pobre. Quem conhece vocês sabe do que eu estou falando. É uma empresa. Que já está completando 20 anos, que se preocupou desde a construção do telhado para a captação de água de chuva, conseguindo armazenar mais de 20 mil litros, que posteriormente são utilizados para lavagem utilização diária dentro da estrutura de vocês. Atende, além de inúmeros, dezenas, centenas de municípios, atende. Ao Exército, à Base Aérea, à Brigada Militar, aos Bombeiros, a Cruz Vermelha, SUSEP, delegacias, o Fórum, Ministério Público, Receita Federal, universidades, escolas privadas e públicas, shopping, boates, bares, e a prefeitura é uma testemunha deste trabalho. Sempre que foram chamados, nos atenderam. No recolhimento desses focos, o que reduz a tonelada, reduz o custo que sai dos nossos bolsos para custear a coleta e destinação de resíduos. Eu destaco isso, e hoje é um dia especial. Aprendi que o sorriso é a sonoridade das almas. E no sorriso que vocês nos acolhem lá, bem como o sorriso da Silvinha, que foi aqui homenageada. O sorriso do Anancir, que será aqui homenageado, hoje é um dia que faz jus à nossa finalidade enquanto parlamentares, que é reconhecer e promover. Meus parabéns à vereadora Luci pela acertada lembrança da Silvia e de tudo que representa para nós, não apenas na perspectiva jornalista, mas enquanto administração, gestão, bem-querer daquele que está frente ao interesse público. Meu reconhecimento ao vereador Juba também pela sábia, pela acertada homenagem que busca aqui ao nosso amigo Adancir e o trabalho sustentável e ambientalmente correto que esta empresa Ecoaedo também desenvolve aqui no município e região. Mas neste momento, peço a sensibilidade dos colegas para que nós possamos reconhecer a importância desta empresa chamada Maringá Metais. E se perceberem, Durante a semana do meio ambiente, sempre estava lá o caminhão. Durante as coletas de foco de lixo, sempre estava lá o caminhão e a equipe da Maringá Metais, sem nenhum ônus ao executivo. Quem sabe possamos vislumbrar novas caminhadas, novas lutas na solidariedade ambiental, na promoção de uma sociedade efetivamente mais consciente ambientalmente. Porque o resíduo. Não é lixo. Enquanto algumas pessoas colocam para fora de casa uma matéria-prima achando que o problema não é seu, a tua empresa, Fábio, vai lá, busca este material e demonstra que é possível transformar este material, esta matéria-prima, em subsídios, em recursos, para dignificar a vida de muitas famílias. É um singelo reconhecimento que nós fizemos, e quero lhe dizer que, tenho certeza, todos os vereadores dessa casa estão à tua disposição para compreender essa sistemática. Talvez, de muitos que hoje militam pela questão ambiental, o Fábio e a Marciane são aqueles que mais conhecem a realidade de todo trabalhador que está à frente da coleta e destinação de resíduos. Aliás, um destaque. Quando a Gerdau buscou um parceiro fiel, digno, honrado, honesto, trabalhador para desenvolver uma atividade na região, foi efetivamente o senhor Fábio Alexandre Fávaro que ela escolheu. Então, te agradeço o que tens feito pelo município, o que tens feito pelo meio ambiente e peço aos colegas vereadores que Possam se unir neste reconhecimento de alguém que, repito, é amigo do meio ambiente. Muito obrigado. Obrigado, vereador André Domingues, Zudeco. Continuamos no regime de discussão. Não havendo mais quem queira discutir, vamos para o regime de, de votação. Os vereadores que concordam com a moção do vereador André Domingues permaneçam como estão, os que discordam, manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores a moção. Muito obrigado, então, ao senhor Fábio, Alexandre Fábio, por participar da mesa dos trabalhos conosco. obrigado. Número 3. Moção de congratulação número 13685, 2018, de autoria do vereador Juliano Soares Juba. Requer o um envio de moção de congratulação à construtora Ico Seadro pela passagem dos seus 15 anos de existência em Santa Maria. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão para discutir o seu autor vereador Juliano Soares Ujuba pelo período regimental de até 10 minutos. Convido para participar da mesa dos trabalhos, o senhor Anensir Flores da Silva Filho. Por favor, senhor Anensir. O vereador Juliano Soares de Juba, então tem 10 minutos para defender a sua moção. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, público que nos assiste na TV Câmara, e um especial abraço também ao Anensir, que faz parte da nossa mesa. É com extrema satisfação que eu faço essa homenagem hoje aqui, essa moção de congratulação à construtora Icozaedro, do meu amigo Anicir, vulgo Tiquinho, como é chamado por vários amigos. Uh, a Aedra, ela fez aniversário de 15 anos em janeiro deste ano. Parece meio estranho nós estarmos fazendo essa homenagem somente agora, no mês de setembro, mas foi quando me chamou a atenção uma propaganda da empresa no jornal sobre os 15 anos de atuação, e eu prontamente, não, eu acho que nós ainda estamos em tempo de homenagear essa brilhante empresa, porque eu costumo aqui fazer homenagens em datas simbólicas, 5, 10, 15, 20. Então, acho que esse 15 anos aí é, é merece uma recordação e um reconhecimento da nossa Câmara de Vereadores. A Ecozerto, para quem não sabe, ela foi inundada então em janeiro de 2003 pelo Anensir, que vem de uma família empreendedora. Para quem não sabe, filho da dona Alcione, minha grande amiga, seu Anensir, irmão do Gustavo Jobim, que frequenta a nossa casa aqui, irmão do Paulo Henrique, que também é empreendedor na área da construção civil, então, vem de berço já esse dom aí de fazer excelentes construções. Uh, a Ecosaedro vem crescendo e se desenvolvendo há 15 anos, atuando como uma empresa que inova, visando o futuro e percorrendo o caminho ao, do desenvolvimento sustentável. A Ecosaedro desenvolve empreendimentos com qualidades que a diferenciam diante das outras. Todos os empreendimentos da empresa têm caráter sustentável e essa atitude é reconhecida e admirada internacionalmente. No mês de março de 2013, marcou a história da empresa e a sua busca incessante por crescimento e reconhecimento. Na seguinte data, a empresa foi certificada no ISO 9001-2008, pela DET Veritas que consiste em uma norma técnica internacional para sistemas de gestão da qualidade. Esta certificação é uma prova de que cada vez mais a empresa leva seu nível de qualidade e competitividade, apresentando soluções sustentáveis para problemas ambientais atuais e futuros. A sede da empresa atualmente se encontra ali na, no trevo da, do Fórum, bem na, na Avenida das Dores. Para quem não conhece, né? então, a Ecozaedro possui nível A no Programa Brasileiro de Qualidade e Produtividade do Habitat é o quarto e mais alto nível de avaliação da conformidade, quando, além das cláusulas auditadas dos níveis interiores, que é o B, o C e o D, são verificadas de forma evolutiva outras cláusulas que eu vou falar a seguir, a seguir que é a comunicação interna, ambiente de trabalho, planejamento de elaboração de projeto, entradas de projeto, saídas de projeto, análises críticas de projeto, verificação de projeto, validação de projeto, validação de processos, Medição e monitoramento de processos e ações preventivas. O Programa Brasileiro de Qualidade e Produtividade do Habitat é um conjunto de ações desenvolvidas pelos Ministérios das Cidades, através da Secretaria Nacional de Habitação, que tem por principal propósito organizar o setor da construção civil em torno de duas questões principais, ligadas à melhoria da qualidade do habitat e à modernização produtiva. Entre os principais resultados esperados estão. Tornar o setor da construção civil mais competitivo, reduzir os custos concomitantemente a elevação da qualidade das construções e buscar uma confiabilidade maior dos agentes financiadores e do consumidor final. A busca por esses objetivos envolve um conjunto bastante amplo de ações, entre as quais podemos destacar qualificação de construtoras e projeti projeti projetistas, melhoria da qualidade de materiais, formação e requalificação. De mão de obra. Normatização técnica, capacitação de laboratórios e aprovação técnica de tecnologias inovadoras. Eu não tenho receio nenhum afirmar, eu que acompanho o início da construtora, se eu não me engano, foi aqui na Vale Machado. Os primeiros prédios foram aqui. Basta nós vermos aqui na, na saída da, dos ônibus da universidade, tem duas obras, uma na, na frente da outra ali, que foi o início da Icosaedro. Posteriormente foi lá para Tuití onde eu também tive a grande satisfação de conhecer e hoje está lá nas dores. E eu não tenho receio nenhum afirmar que a Icosaedro em Santa Maria é a maior empresa no que tange em sustentabilidade meio ambiente. Nenhum. E isso porque eu acompanho o trabalho dele. Todos os edifícios erguidos pela Icosaedro contêm exemplos de que é possível investir no crescimento e desenvolvimento da cidade em harmonia com o meio ambiente. A primeira obra da Ecozaedro, residencial Vesúvio, iniciado em 2013, foi uma grande inovação para o mercado imobiliário santamariense, por ser a primeira obra online da cidade. A partir de então, as atividades da empresa passaram a ser orientadas pela busca da sustentabilidade e da preservação do meio ambiente. O reaproveitamento da água dos edifícios construídos foi um dos primeiros passos que, dos empreendimentos da Ecozaedro. Nesse sentido. E eu me recordo ainda, na primeira vez que eu me lancei a candidato a vereador, em 2008, o ano em si já me cobrava esse tipo de procedimento para quando eu fosse legislador, atuasse na questão do reaproveitamento da água da chuva. Me lembro perfeitamente. O reaproveitamento da água dos edifícios construídos foi um dos primeiros passos dos empreendimentos da Ecosaedro. Nesse sentido, colocando em prática o projeto que busca fazer a reutilização da água da chuva nas caixas acopladas de vasos sanitários e torneiros de jardim. O residencial Chaitem é protagonista da última investida da empresa, nesse sentido, até o momento, desenvolvendo um projeto pioneiro na cidade, em que consiste na implementação de um sistema de recolhimento de óleo de cozinha, DECA. Então, é a primeira obra na cidade que faz esse tipo de reaproveitamento. Até o momento, sete edifícios. Residenciais foram construídos e mais dois estão em andamento, seguindo padrões que buscam a economia da água e atitudes sustentáveis. O estudo se baseou em 15 indicadores do sindicato. Existe uma lei federal, a 13.312, que obriga os condomínios a colocar o hidrômetro individual em cada apartamento. E ela só vai começar a valer em 2021. Entretanto, a Ecoesaedro já faz esse sistema de individualizar os hidrômenos em condomínios. Isso é importante salientar. Construir obras sustentáveis é uma tendência em evidência ao redor do mundo. Apesar de muitas vezes serem um investimento alto, este tipo de construção permite a recuperação do investimento ao longo dos anos. Além de ser socialmente o seu, uh, responsável, ajudando a preservar o meio ambiente, e é pensando assim que a empresa Ecozedo constrói e transforma seu, seus empreendimentos na cidade. Então, eu gostaria de pedir a todos os vereadores a aprovação dessa moção por ser, nem ser. Nós todos aqui somos 21 vereadores e a gente representa uma parcela da sociedade e somos os responsáveis por cuidar da nossa cidade automaticamente. E sendo aprovado por todos os dois, pode ter certeza que é um reconhecimento de toda a comunidade o trabalho que a Ecosaedro faz, não só para Santa Maria, mas como para o meio ambiente também. Então, esses 15 anos, espero que por mais 15, a gente possa comemorar novamente aqui a empresa, que ela ela não pensa só nos momentos de Santa Maria. O Anecir teve um trabalho muito atuante na, no sindicato da construção civil para elaborar o plano diretor também quando foi ele era da gestão então tu tem uma parcela nesse nosso desenvolvimento e que a empresa continue investindo na preservação e sustentabilidade muito obrigado obrigado vereador Juba pelas suas palavras considerações realmente não sabia que o Anensil era irmão do Gustavo Jobim prazer Anensil, te receber aqui e os representantes da tua empresa. Continuamos no regime de discussão. Não havendo mais quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção proposta pelo vereador Juliano Soares Ujuba, permaneçam como estão, e os que discordam, manifestem-se de outra forma. Aprovado pela totalidade dos senhores vereadores. Muito obrigado, então, Seja sempre bem-vindo a essa casa. Primeira discussão. Quarto, prorrogação de prazo de comissão especial. Comissão especial que acompanha a tramitação das tratativas que apoiam o movimento fomentado pelo Sindicato dos Trabalhadores das Empresas de Correio Santa Maria. Requer a prorrogação do prazo para o término da comissão especial que acompanha. A tramitação das tratativas que acompanham o movimento fomentado pelo sindicato dos trabalhadores das empresas de correio. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a prorrogação do prazo da comissão especial permaneçam como estão, os que discordam, manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Primeira discussão. Primeiro, projeto de lei número 8731/2018, de autoria do vereador Admar Poçobon. Acrescenta parágrafo único no artigo 1º e altera o artigo 2º da lei municipal número 5773/2013. Parecer favorável da Procuradoria em 27 de 7 de 2018. Parecer favorável da CCJ em 14 de 7 de 2018. Parecer favorável da Comissão de Saúde e Meio Ambiente em 30 de 8 de 2018. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, deixamos então para a próxima sessão, segunda discussão e votação. Consulta aos senhores vereadores sobre a supressão do período das comunicações, grandes pedientes, espaço de liderança de bancadas, governo e oposição. Se há acordo entre todos os vereadores em, em suprimir todas as falas, encerro a sessão de hoje, dando a todos um ótimo, bom, um ótimo dia e que tenhamos uma semana abençoada a todos. Muito obrigado pela atenção dos senhores e senhoras.